vocês sabem o que é a pibola, senhora. Vamos começar a festa, vamos começar a festa. Vamos pra lá. Vamos tocar o Jura. Vá tocar nos quintos do inferno. Toneco! Pronto, vem pra frente. De nada do que passou, eu me lembro de ontem. De anteontem já esqueci. Então não tenho saudade. Mas a vida era boa, porque era de vida. A vida você tem que viver. Porque ficar fazendo.
meus peitos balangou. Seja bem-vinda à vilã, baronesa Ignésia. Eu nunca vi tanto pó na minha vida. Francamente, certo. Eu nunca vi. Bate aí, meu filho, bate um pouco do pó. Sim, claro. Eu adoro final feliz, viu, dona Celestina? Tá vendo, Pedro? Que injustiça. Tem que essa coitada dessa mulher. Uma trambiqueira de pai e mãe. Consertei a mulher direitinho. Invente! Tente! E faça o 92 diferente, me esculha bem toda. Afinal de contas, quando você começou aqui na Globo, todo mundo quer saber. Era esse luxo, a Globo era assim, todo mundo de branco, roupa pra todo mundo, tinha apresentador de smoke. Como é que era a Globo 30 anos atrás? Não tinha nada, não tinha absolutamente nada. Ah, tinha um programa que o cara morreu até no programa. Ele morreu no programa, acabou tudo. Tinha gente contratada. Mas morreu de alegria? Tinha gente contratada aqui na Globo, mas não faziam nada. Aí foi quando eu vim fazer o primeiro programa. E a gente fazia tudo nas coxas. Você não era apresentadora, você era cantora, teatro, né? Ninguém era de televisão. Ah. Televisão, depois que a Excelsior apareceu, foi que começou a televisão. Não foi a Globo que apareceu primeiro. Quem apareceu primeiro foi a Excelsior. Depois veio a Globo. A Globo suplantou a Excelsior. A Tupi, você esqueceu? A Tupi morreu, pô. A Tupi não era nada. A Tupi era uma casa de empregos e nunca apresentou nada. Apresentou coisinhas sem importância e muito primário. Agora a TV Excelsior, depois a Globo? A TV Excelsior que deu o tchan na televisão. Que a gente começou a viver de televisão. Ganhava dinheiro na televisão. Depois a Excelsior faliu, aquela coisa toda, aquela esculhambação. Não sei por que faliu aquilo, uma televisão que dava ibope. Aí veio a Globo. Foi quando eu entrei pra Globo. Eu fazia dois programas por semana. Quando pegou fogo em São Paulo, eu fiz programa na rua. Fiz programa no caminhão. E fazia o consultório sentimental, que era um sucesso. Você dava conselho mesmo pro pessoal? Dava conselho, dava dinheiro, dava casa, dava cacete, dava tudo. Super Dercy Gonçalves, 70 anos de carreira, 87 anos de vida, a primeira estrela da Rede Globo de televisão.